O nome do disco é Touch the Void e ele tem uma pegada mais diferente do primeiro trampo que a gente fez, porque acho que no começo a gente estava mais focado em garage, revival e em stoner, né? Mas agora a gente resolveu buscar um pouco mais de influência de grunge e stoner também, para poder focar nesse disco novo. Esse disco tá mais. A diferença do outro é que a gente quis fazer um disco mais pesado, né? Tendência também de metal. Tem muita coisa. Eu não sei definir muito bem esse lance de disco novo, porque é uma coisa que fica mudando muito na minha cabeça. Toda vez que eu escuto uma música nova, eu fico pensando no que eu estava escutando na época, se tinha alguma coisa a ver. E às vezes a pessoa acaba escutando a música de novo e encontrando referências que você não escutou da primeira vez. Vai somando um milhão de coisas. Eu acho que a gente tem uma escola muito de stoner, de grunge, de metal. E a gente também escuta muita coisa além disso, então acho que tem um pouco de tudo no disco novo. Eu acho que a história do primeiro disco, como a gente estava fazendo um primeiro disco, mesmo depois de a gente ter começado a banda em 2005, é que a gente fez mais baseado numa escolinha que a gente aprendeu justamente de duos, que era esse esquema de fazer mais com blues, com garage revival. E isso influenciou a gente a fazer um som. É claro que a gente escutou White Stripes, claro que a gente teve influência dessas bandas que despontaram mais lá para 2000 e fizeram esse primeiro esquema, The Kills, White Stripes. Mas depois foi outras coisas também, né? Dessa vez a gente queria também fazer uma coisa diferente, né? Que a gente deixou de tocar e pegar a influência de blues. Só que a gente quis fazer algo diferente mesmo. Puxar para o lado mais pesado do stoner. Eu acho que nesse lance da incubadora, a gente, quando foi começar a gravar o Aracnofilia, a gente tinha uma noção de produção, certamente mais limitada do que a gente tem hoje, e a gente não tinha um. A gente precisou justamente desse direcionamento que a incubadora se propõe a oferecer a essas bandas para poder entender mais ou menos o que a gente queria para o som da gente. Porque eu acho que todo músico precisa disso, principalmente músicos que estão começando. Já quando a gente foi gravar o segundo disco, a gente já tem alguma ideia mais fixa na cabeça de como a gente queria fazer. E isso ajudou a gente, de certa forma, a evoluir um lance que a gente começou lá em 2011. Crucify, eu acho que o lance, ela. A gente fez Crucify quando a gente estava viajando. A gente fez uma turnê de 54 dias no ano passado. E a gente rodou bastante por vários estados do Brasil. E durante alguns dias dessa turnê, é óbvio que sempre rola de você ter um dias ociosos para você ficar em casa matutando, fazendo alguma coisa no violão, na guitarra.
E Crucify surgiu de uma dessas, enfim, desses ossos aí. Soró, ela... A gente tinha o do Sol lá, né? E depois a gente agora tem um espaço novo, chama Mamba Negra, né? Mamba Negra Studio, que é uma parceria entre o Vicente, do Bondos Interaction, o Rafão e o Vinícius, que também é do Bondos Interaction, o Rafão já é conhecido já do Mad Grinder. E os meninos estão fazendo, mais uma vez, acontecer rolê por lá. Então, assim, a gente passou um período meio carente, né? De eventos, etc. Mas algumas bandas sempre estão surgindo. Então, eu acho que o lance que eu mais curto e que a gente sempre se preocupava desde antes de lançar Aracnofilia, essas coisas, era que tivesse moleque fazendo música pra
perpetuar a cena moçoroense, e né? E é o que tá acontecendo ultimamente. Tá aparecendo muitas bandas lá. A galera tá se preocupando mais em tocar, em se equipar, cada um comprando seus instrumentos. Acho que a galera tá meio que caindo... Fazendo escola, né? Tá fazendo escolinha que vocês fizeram muitos anos atrás aqui e que tem, enfim, toda cidade precisa ter. A gente tocou um single que a gente lançou agora, chama Iguana Eyes. É uma música que ela é toda repartida em estruturas, né? Ela tem um começo, que é um lance, e ela vai meio que ganhando uns contratempos à medida que você vai escutando a música. E o que eu acho mais legal dela é que eu não respeitei muito essa estrutura verso, ponte, refrão, verso de novo para poder acabar a música e tudo. Ela tem vocal só no começo e depois disso ela já vira outra coisa, ela vai se reinventando o tempo todo. É quase uma música progressiva, sendo que mais puxada pro lado stoner. E a gente começou com a pretensão de ser banda e tocar, porque a gente era moleque que gostava de música. E essa é a única certeza que eu vou ter pro resto da minha vida como roqueiro, como admirador de música é essa. Então, assim, a pretensão que eu tenho com o disco novo é que ele rode bastante, que muita gente escute ele, que muita gente ache ele legal. Eu espero
que as pessoas se identifiquem com o trabalho, mas eu acho que cada um gosta do que gosta. Eu gosto de fazer música e eu quero ver nego que gosta de escutar música, escutando o disco da gente. Eu acho que esse disco novo aí tem que rodar muito ainda e a gente não vai esperar muito não, vamos esperar as coisas acontecer naturalmente. O que tiver de vir e vai ser massa. Telekinesis a gente tinha, a gente já tinha ela pronta de alguns ensaios, de um EP que a gente chegou a gravar no do Sol Mossoró no ano passado. E aí a gente tem essa música guardada há muito tempo, né? A gente gravou, ficou com a música junto com Destroyer, com Scorpion Dance, que é outra música que também tá no disco. É, essas músicas estavam guardadas num EP e a gente tava esperando uma época legal para poder usar elas. Inclusive a música que abre o disco, acho que tem muita vez, vocês vão sacar a atmosfera do disco, já vai ser lançado quando... quando ela estiver aí. É uma música com dinâmica rápida também, é uma música meio... Eu acho que esse disco inteiro, na real, ele tem um lance mais grunge do que os outros, do que os primeiros discos, EPs e tal.
Outra música que a gente tocou também foi Apocalypse of Animals, também, né? Que essa daí a gente fez no ensaio. Se vocês prestarem atenção, ela tem uma dinâmica meio... A dinâmica dela é alta e o lance foi que a gente conseguiu fazer um verso que a gente entendesse que ele ia permanecer segurando a dinâmica da música. Ela tem um lance pra mim que é muito... Muito anos 90. Sem falar que foram músicas que se tornou em uma música, né? Se tornou uma música, né? E tem várias partes de música são coisas que a gente já fazia antes, já tinha alguns riffs prontos e a gente jogava no ensaio também. E eu acho que esse lance de que quando você começa... Ninguém deve começar a banda com a pretensão de ser famoso, nem de porra nenhuma, não. Porque banda é um negócio que você faz se você gosta de música. Então, independente do estágio que você tiver como banda, como pessoa, na sua vida ou no seu projeto, não tenha muito, muito... Só curta o que você está fazendo, que você vai se divertir muito mais do que se você esperar muita coisa.